Bom, gente, olha só. Essa aqui, a minha frente, tá? Cortada duas vezes. Olha só a minha frente. A lateral dela mais pontudinha, tá? Cortada duas vezes, a parte da frente. Esse aqui é um tecido de toalha, tá? A manguinha inteira, tá vendo? Retinha. Duas vezes também, mais compridinha, né? O capuz, eu cortei duas vezes, tá? E aqui, olha só. A parte das costas. Vamos supor que no molde esteja assim, ó. Dobra do tecido, tá? Aqui é o meio das costas. Esse é o formato, tá? E aqui é a tirinha onde vamos fazer, colocar na lateral para poder amarrar, tá? Isso aqui, se eu quiser colocar um passante, mas eu estou pensando ainda. Ainda não me decidi. Uma fitinha de cetim, tá? Não é de algodão, é de cetim, para poder ficar mais bonitinho o acabamento, tá? Vamos aqui, olha, costurar. E eu já overloquei todas, toda a nossa peça, olha. As laterais, tudo, de todas as peças. Não deixou nada sem overlocar, para não soltar a pluma, tá? Então, vamos aqui. Coloca as duas juntas, a parte do pescoço, né? E vou costurar, olha só. Organizadinho. Olha a mãozinha, o formato que faz, tá? E costurando. Capuz. Está costurada a parte do meu capuz, certo? Olha isso. Bonitinho. Essa parte da frente, vamos passar o que eu viesse. Então, você vai abrir aqui, olha. O meio da costura, tá vendo? Abre o meio da costura. Faz aqui um press ponto, um retrocesso em cima. Por quê? Pra gente poder firmar mais, tá? Pra poder passar o viés. Aí, eu vou vir aqui, olha. Viés da parte avessa, certo? Abro uma partezinha do meu viés, olha só, viésinho de cetim. Vou abrir e vou costurar aqui, ó. Bem na beirinha, tá? Costurar bonitinho. Na beirinha, tanto não, assim, na linha da overlock. Tem aqui, ó, a overlock, bem na beira da costura da overlock, tá? Pra tampar a overlock. Ótimo. Vou costurando com cuidado mesmo, tá? Isso aqui costurando tudo na reta, porque aqui também você pode fazer zigue-zague no lugar da overlock, tá? Se você tiver o aparelhinho pra passar o viés, ótimo, já passa logo com o aparelhinho. Mas quem não tem o aparelhinho ainda, vai passar assim do mesmo formato que eu estou fazendo. Costurei, certo? Agora eu vou virar para o lado do direito, tá? Pra poder costurar. Olha só, virei para o lado do direito, ficou aqui, olha. Aberturinha, tá vendo? Aí você só dobra aqui por cima e faça o press ponto, tá? Vamos organizar para poder fazer o press ponto aqui, olha. Vai dobrando, firmando, tá? Porque já tem o acabamento lá atrás, não vai ter perigo de ficar, de soltar a costura. Olha só, já tem um acabamento lá atrás, tá? Aí você só vai costurando direitinho. Organizando, olha. Aqui o meio. Tem uma pontinha, eu vou tirar essa pontinha, essa sobra, esse excesso, pra não ficar feio minha costura, tá? Vai organizando, olha, dá uma esticadinha, uma puxadinha, pra encaixar direitinho. Olha isso, dobrando por cima, tá? E passando a costelinha bem na beiradinha. Organiza. E costura. Ótimo, olha só. Costurei, deixa eu organizar minha linha. Costurei a parte da minha frente, olha só, do meu capuz. O cetim vai ficar assim mesmo, com essas, tipo ondinha, pouquinha, tá? Porque ele é de cetim. Então, olha só o acabamento, formato que fica, tá? Feito isso, belezinha. Vou reservar só um pouquinho, porque eu quero a parte do meu. Essa aqui, olha, a tirinha que vamos colocar para fazer o nosso laço, tá? Amarrar na cintura. Então, vamos aqui, ó, novamente. Abre o cetim, vamos costurando, tá? Sem esticar, tá? Só colocando e costurando. Pronto. Vou recortar aqui. Vou do outro lado também, certo? Costurando.
Olha só. Abre. Chamar um pouquinho. Esse aqui, esse meu cetim não é nem branco, é off, tá? Costurando aqui certinho. Organizando, costurando, tá? Bonitinho. Ótimo. Agora é só pra espontar. Aí você vai vir pré-espontando, tá? Porque aqui você vai colocar o outro acabamento. Olha só. Segura. Vamos lá. Só dobrar e costurando. Tá vendo? Dá uma organizadinha na fitinha. Coloca, estica e costura. Bem simples, gente. Não tem erro, tá? Bem simples mesmo. Olha só. Costurei. Tá costurado do outro lado. Agora, novamente, do outro lado. Esse aqui é tecido de toalha, tá? É uma toalhada. Então, não tem perigo. Você vai lá na loja, compra, pede um tecido para toalha, tá? E é esse mesmo. Para fazer o roupão. Pronto. Agora, aqui, ó. Vou tirar essa pontinha, tá? Vou pegar minha fita de cetim, costurar aqui do lado do avesso, certo? Assim, ó. Vou costurar, abrir, bonitinho, bem na beirinha. Costurei, tá? Corta a outra pontinha. Deixa eu tirar aqui. Olha só a sobra que ficou dos lados, para os lados, tá vendo? Vou colocar e vou dobrar aqui. Tirar o pedaço de linha que sobrou aqui, certo? Olha só, joga pra dentro, tá? A lateralzinha, dobra e costura. Eu faço o acabamento, olha só, pra poder cobrir, tá? Firma bonitinho. Aí, vamos aqui, ó. Não esqueça, puxa a linha pra que ela não volte, tá? Organiza bonitinho para que não saia da lateral, olha. Parei, por quê? Sobrou um pontinho. Eu vou pegar minha agulha, vou jogar ela lá dentro. Tá? Pronto. Vou dobrar aqui do outro lado também, né? Vou organizar aqui, olha. Pontinha. Se sobrar, eu jogo lá pra dentro. Olha só. Viu? Pra ficar um acabamento perfeito, não ficar sobra, não ficar a pontinha feia. Tanto fica bonitinho do avesso, quanto do direito, tá? Faça tudo isso organizadinho, olha. Você vai fazer isso. A parte da frente, vamos também fazer na manga. Aqui, olha, na barra da manga, você vai fazer do mesmo formato. É só abrir aqui, olha só. Abre. Costura. Na beirinha, tá vendo? O outro tá dobrado. Eu já pego, aproveito, pego o outro. Coloco aqui novamente, certo? E já vou costurando do outro lado também. Vamos fazer aqui, olha. Dobrar, né? Novamente. Simples, tá? Dobra, olha. Retrocesso, nunca esqueça. E venha costurando, pré-ponto, pra firmar nossa peça, né? O outro lado também. Opa, retrocesso, esqueci. Porque se você não fizer o retrocesso, vai soltar, né? Então, faça o retrocesso, tá? Organiza, né? Dá puxadinha quando voltar. Retrocesso. Pronto. Costuramos nossa fita de cetim. Agora, vamos para a parte da frente. A parte da frente vai ter que ser inteira, tá? Virada assim, ok? Então, vamos lá. Olha só. Vou começar essa pela barra. Organiza aqui, dá uma aberturinha, certo? Você vem aqui, olha, retrocesso. Costurando na barra. Parou aqui, olha. Baixa a agulha. Levanta o pezinho, baixa a agulha e dá uma virada no viés, tá? Olha só, tá aqui. Baixou a agulha. Retinho na costura, certo? Aí, você baixa, olha só. Novamente, vem costurando. Agora, vai abrir aqui o viésinho. E subir aqui na nossa parte, tá? Subi, parei, porque eu vou cortar aqui, olha. 1 centímetro acima do pescoço, da gola, tá?
Esse 1 centímetro, eu vou pegar ele e vou virar para o avesso, tá? Vou virar ele lá para baixo, porque ele vai ser costurado junto. Para fazer o acabamento, olha só. Costurei, costurei, tá? Perfeitinho. Essa pontinha aqui que eu faço, elimino ela, tá? Só do tecido. Então, vamos virar aqui, olha. Virar novamente, organiza. A pontinha, ela já fica lá dentro, tá? Agora, é só eu encaixar. Olha só, ela já encaixou, na verdade, né? Agora, é só o modo de eu dobrar, olha. Coloca ela lá dentro, dobro, tá? E volto costurando. Organiza bonitinho, tá? Pra não ficar aquela costura feia. Olha, retrocesso, devagarinho. Vou novamente colocar essa pontinha que sobrou aqui para dentro, tá? Pronto. Isso. Costurei. Agora, vem aqui, olha. Organizo. Vamos costurando, né? Olha só. Ficou o acabamento lá dentro, tá? Bonitinho, tanto do avesso quanto do direito. Porque acabamento é tudo, né? Uma peça. Vamos lá. Organiza a pontinha, olha. Você já vem aqui, olha. Já vai virando. A pontinha já vai arredondando, tá? E essa ideia, se você quiser fazer aqui também, olha só, tá? Na tirinha, vai ficar ótimo, tá? Na tirinha de fazer o laço, fica ótimo também, tá? O que eu pensei agora? Olha isso, o acabamento fica perfeitinho, né? Na frente. Ótimo, vai fazer isso dos dois lados. Aí, vamos aqui, olha. Vou pegar o seguinte. Manga, laterais. Vou reservar bem aqui atrás. Eu vou vir aqui, olha. Ah, esquecemos da parte do viés aqui, certo? Vou fazer o seguinte. Lateral com lateral, só para eu poder ver onde vai vir o meu viés, tá? Lateral, ótimo, eu vou pegar aqui, olha. Subir um pouquinho acima da lateral, tá? Reserva novamente. Vou levantar o pezinho. E novamente, vamos lá colocar o pezinho. Já sabemos, né? Então, vamos mais um pouquinho mais rápido. Ombro com ombro. Opa, essa é a manga. Manga, deixar a manga aqui. Vamos lá. Prontinho, lateral com lateral, ombro com ombro. Vamos costurar ombro com ombro. O outro lado também. Aqui. Vamos costurar a lateral, certo? Olha. Errei. Costuramos ombro com ombro. Vou pegar o seguinte. Abrir aqui, porque eu vou colocar o... Pronto, costuramos ombro com ombro, né? Agora, vamos colocar aqui, olha. Meio certinho, tá? E vamos colocar o capuz. Olha só, coloca no meio certinho, já vai dar certinho, perfeitinho, tá? Colocou o capuz, você vai dobrar aqui, olha. Só um pedacinho por cima, tá? Olha, retrocesso. Abre a parte do ombro, a costura, um para cada lado, para não ficar muito tecido, excesso de tecido. Igual aqui, olha. Abre a parte do meio do capuz, tá? Certinho. Vem costurando. Novamente, vou abrir o ombro, um para cada lado. Coloco certinho, organizando, né? Vou vir aqui, olha. Retrocesso. Ótimo, porque já tem overlockada, tá? Tudo overlockada. Por que overlockar primeiro? Porque ela solta uma pluma danada, tá? Então, você tem que só tirar, passar tudo no overlock. Olha isso. Já costurei essa parte aqui. Eu vou virar, mas não vou cortar a pontinha. Olha só, tá? Aqui novamente.
Vou virar, olha, vai ficar esse acabamento assim, a minha parte, tá? Para o lado do avesso, mas com acabamento na borda, então não vai ficar aquele acabamento feio, tá bom? Ótimo, feito isso, vamos costurar manguinha. Mais curvadinha para frente e mais altinha para trás, tá? Colocou aqui. Vamos costurar. Organizando, né? Virando direitinho. Abri a parte da costura do ombro. Ótimo, vai bater certinho, tá? Um para cada lado. Olha isso. Olha a costura de dentro do ombro, tá? Tá pertinha. Vamos do outro lado fazer a mesma forma, tá? Olha só. Agora para a parte das costas, né? Coloca certinho. Olha. Vamos costurando, arredondando, tá? Esse aqui, esse molde, essa modelagem, eu deixei 1 centímetro de costura, tá? Porque é um tecido que solta bastante pano, então ele tem 1 centímetro de costura. Pra facilitar a vida, tá? Pronto. Costurei. Depois eu tiro essas linhas, né? Ótimo. Pois não, agora. Olha só, costuramos, tá? Agora, temos que costurar aqui, olha. Frente, costurar, porque bem aqui vai vir um desse aqui, tá? Porque ele vai vir aqui, olha. Deixa eu tirar só a partezinha, essa sobra, pra não me atrapalhar. Ele vai vir aqui, olha, deste lado, tá? Você coloca um desse lado, porque na hora que ele virar, já vai dar de encaixar aqui dentro, tá? Aqui certinho, calma aí. Na cava, o meio, olha só. Coloca certinho, deixa assim um pouquinho para cada lado. Não quer dizer que é um dedo, quer dizer que é um, divide bem, tá? Coloca assim, olha, dentro da parte, tá? Avessa, costura avessa para cima, tá? Porque depois ele vai virar aqui, certo? Ótimo. Então, vamos aqui, ó. Segura ele. Colocou. Tem que colocar um alfinete, né? Pra facilitar. Pronto, coloquei aqui. Vou vir aqui, ó. Costurando a parte da gola. Vou parar do outro lado. Calma aí. Este aqui não tem, então vamos aqui, ó. De um lado não tem, do outro tem, tá? Da barra, você começa atrás de contar o viésinho, tá? Começa na barra. Parei. Vou baixar aqui a costura do pescoço, tá? Toda a minha costura do pescoço, pra poder fazer o press-conto. Aí, você vem fazendo o press-conto toda a volta, olha só. Vai press-contando toda a volta. Vamos lá. Opa. Tem que tampar lá essa costura. Pronto. Parei em cima do meu viés, olha só, só desse lado, olha aqui. Somente de um lado, tá? Vou colocar ele e vou costurar aqui, olha. Toda a minha volta, tá? Aqui, ó. Parei. Parei aqui, ó, bem na barrinha. Agora, eu tiro o meu alfinete, devolvo e venho o quê? Coloco aqui novamente e vou vir aqui, ó. Costurando, volto aqui e volto na frente. Retrocesso e vou sair. Uma costura só. Aí ficou aqui, ó. Travadinho, sem sobra aqui fora, tá? E olha só. Somente de um lado. Do outro não tem, tá? Por quê? Porque essa parte aqui, ó. Nós vamos fechar essa parte, tá? Vamos fechar o outro lado. Este aqui vai entrar aqui por dentro. E esse aqui vai entrar aqui por fora, vai pegar por fora, tá? Então, vamos lá. Entendeu? Olha só, um lado. Este lado que não tem, você vai fazer uma costura pulando aqui, ó. Olha só. Coloquei lateral com lateral. Vou vir costurando. Manga, né? Lateral da manguinha. Olha, retrocesso. Coloca a cava certinha. Vou abrir aqui minhas costuras. Vou dar um retrocesso, tá? Olha, retrocesso, levanta o pé. Tira a linha, corta. Aí, você deixa a sobrinha.
Olha, retrocesso. Finalizo. Tá? Travei. Trava na beleza. Pronto. Aqui, olha, deste lado, vai ficar aberto, porque vai passar o meu viés, tá? Então, vamos lá. Olha só. Vou abrir a barra aqui, olha, a lateralzinha, tá vendo? A abertura aqui. Vou abrir, mas não vou costurar essa parte da frente, somente a de baixo, tá? Vamos aqui, só pra fazer um acabamento. Olha só. Retrocesso, abre a parte de cima e costura a parte de baixo, tá? Ótimo. A parte de cima não. Tá? Somente uma costurinha na parte de baixo. Olha só. Porque quando fica assim, olha, nem parece que tem abertura, tá vendo? Mas, na verdade, tem um buraquinho. E já está overlockado, tá? Aí, essa pontinha vai pegar o quê? Vai entrar aqui dentro. Olha só. Essa pontinha vai encaixar aqui dentro, tá? E amarrar para a parte das costas. E a outra aqui vai ficar por fora, tá? Porque ela vai vir aqui, ó. Essa aqui, assim. E a outra vai vir aqui, mas vai pegar por fora, tá? Entendeu? Aqui. Vai encaixar aqui, pegar por fora, porque vai travar lá. Só que aí, eu quero aqui. Lateral, vou só encaixar ela aqui bonitinho por cima. Eu já sei o tamanho. Deveria ter encaixado antes, né? Tem que encaixar nas duas, tá? A orelha doida. Mas não tem problema. Travei, virei novamente. E vou pra contadeira. Evitaria um trabalho, tá? Se eu tivesse feito aquela hora. Só que eu esqueci. Tá bom, gente? Desculpa aí. Aí sim. Olha só. Os dois tinham que ter travado, né? Ótimo. Agora, essa lateral aqui, que você coloca fechando toda, sem, é, como é que fala, sem deixar abertura, tá? Pronto. Abre. Abre aqui. Ótimo. Vou colocar minha etiqueta lá da Safra. Safra etiquetas, tá? Eu faço qualquer tipo de etiqueta. Para moda pet, para roupa de humano, para qualquer tipo de roupa. Eles fazem com o seu design, tá? Vou colocar aqui na lateral. As informações das roupinhas, você é bom você colocar na tag. A tagzinha que encaixa aqui na etiqueta por fora. Porque não fica nada pegando por dentro do pet, tá? Pra não causar alergia. Olha só. Sobrou minha pontinha. O que que eu vou fazer na manguinha? Essa pontinha eu dobro para trás, tá? E vou vir aqui, olha. Dobrei e pressponto, tá? Agora, do outro lado, a mesma coisa, olha só. Para o lado das costas, vou tirar a sobra. Aí, eu faço isso aqui, ó, dobrei e pressponto. Um retrocessinho bem dado, tá? Travou. Agora, vamos ver como que ficou, olha. Manguinha. Esse aqui é o avesso, agora colocando para o lado direito, olha só, capuz, tá? Vamos colocar aqui, ó. Você vai encaixar de um lado, temos aberturinha, né? Então, essa faixa entra aqui na lateral, olha que belezura, e a outra passa por cima, tá? E aqui você vai colocar o quê? Ou você coloca um botãozinho, ou deixa assim abertinho, porque na hora que você for enxugar o pet. Mas esse aqui é mais pra fazer charme, tá, gente? Pra colocar, fazer, tirar foto e tal, entendeu? Olha só, mas pode colocar um botãozinho apenas aqui em cima, tá? Ou então um pedacinho de velcro só para travar. Aí vamos aqui, ó, costa, viu? Ficou as duas, ó, as duas aqui, ó, para o lado. Aí, você vai amarrar e vai fazer o nozinho ou lacinho que você achar melhor. Olha isso. Que gracinha que ficou o nosso roupão. Lindo, maravilhoso. Aí, você pode bordar o nome dele aqui, tá? O capuz.
Lindo, chique. A parte da frente toda trabalhada na elegância. Olha isso. Bonito, né? Espero que todos tenham gostado. Super beijo e até a próxima.